Olá, meus amigos e minhas amigas, passando por aqui para desejar um Feliz Natal para todos vocês. Um forte abraço, aqui ganhamos um pé de banana, em breve nós vamos fazer aqui o plantio dele, aqui nós fizemos uma alforquia, e é isso aí minha gente, agora vamos aí recordar um vídeo bacana que eu fiz, que é um arroz no disco de arado, para você fazer aí, aí na sua casa. Então, um abração, vamos pro vídeo e no final não esquece de deixar o seu like. Um abração, boas festas para vocês e que 2024 venha cheio de alegria. Vamos pro vídeo. Vamos começar aqui pelo nosso bacon. Não precisa óleo, gente. Só o bacon já vai ficar legal, né? Tá fritinho já, ó. Ó, então vou tirar aqui para cá pro lado. E aqui agora eu vou pôr a calabresa. Foguinho baixo para não queimar muito. Foguinho baixo para não queimar. Que já fritou legal, ó. Então eu vou tirar pro lado aqui, ó. A calabresa é rapidinho que chega no ponto. Maravilha, aí, ó. Então agora aqui eu vou vir com o meu frango, ó. O frango também já tá pré-cozido, né? Ó. O frango já está bom, então vamos puxar ele para cá, ó. O frango já está legal. E vamos para a carne aqui, ó. A carne, não sei se eu exagerei, gente, mas bastante carne, hein? Aqui é carne seca, carne de sol. Isso é uma delícia, gente. Na realidade, isso aqui é o principal, né? Olha só, a carne tá no ponto, legal. Então aqui eu vou tirar pra cá, que agora eu vou tirar o óleo. Esse óleo aqui eu vou tirar todo ele, ó. A colher pra tirar o óleo? É só para ver como é que faz. É, deixa eu ver o que você fala. Volta tudo aqui, ó. Olha só que legal. Maravilha. Agora eu vou pôr o tomate, ó. Agora eu vou pôr a cebola. Estou pondo um pouquinho a cebola, mas se quiser pôr mais, vai pôr. Cebola aqui, ó, ela tá, quando a cebola amolecer, aí nós vamos pôr o arroz e eu vou pôr também cenoura. Olha só, vê que a tomate já virou molho, sumiu o tomate, né? Então agora nós vamos aqui, gente, com um pouco de cenoura.
eu gosto muito de cenoura. Então aqui já está preparado aqui. Agora que nós vamos vir com arroz. Olha que maravilha de arroz aqui, ó. Esse arroz aqui tá maravilha, ó. Bem soltinho. Olha isso! Eita! Maravilha, hein? Agora, ó, legalzinho, ó. Então aqui vai vir, ó, o coentro aqui, ó. Cheiro verde aqui, ó. Está finalizado. Pois então, gostaram? Não esquece, dá aquela força, se inscreve, vamos que vamos, e até o próximo vídeo. Tchau.